eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta quinta-feira, dia 16 de setembro de 2021. É, galera, e vou estar mostrando nesse vídeo o After Patch pra gente estar duplicando glitch solo de dinheiro com placas limpas, que é o melhor de tudo. Exatamente. Lembrando também que a Rockstar fez mudanças consideráveis hoje no jogo, tirando os serviços de modo adversário, o porco fardado e um caminhão de problema. É, isso é um problemão para quem faz conteúdos de trajes aí, tá, galera? Infelizmente. Bom, galera, este método foi trazido aí novamente pelo fundador do antigo glitch, que é o Apocalypse, o francês, tá? Vou estar mostrando o After Patch, porque aquele glitch tomou um hotfix que a gente duplicava, né, com o caminhão, com a bolinha próxima da entrada da nossa oficina tuning. Vocês viram que eu já trouxe o meu caminhão pra cá, e agora o caminhão tem que ficar afastado da entrada da oficina de tunagens. Olha só, tá bem afastado, tá? É assim que vai funcionar agora o glitch. Vocês podem ver que eu estou com um traje scuba, vai funcionar da mesma forma, né? A mesma tônica do glitch passado. Para quem não sabe, se você não tem, venha em uma loja de roupas, compre, tá? Um traje scuba deste aqui, ó, qualquer um, se você já tiver, tudo bem, e salve em qualquer slot, tá, galera? Porque a gente vai ter que bugar este traje aqui. Como que faz isso para bugar a caverna? A gente pode encontrar uma piscina, um mar, uma lagoa, um rio, não importa. Aqui pertinho dessa loja tem uma piscina, a gente vai abrir o menu de interação, venha no estilo e deixa o cursor em cima do traje scuba. Entrou na água, apareceu o cilindro, spawn em X sem parar. Olha só, apareceu XXXXXXX sem parar. Se tudo deu certo, tá? Vai estar bugado. Aí a gente sai aqui, registra-se como motoclube ou chefe do seguro service, venha em presidente do motoclube, administrar, estilo, uma seta para direita e uma para esquerda, e aí o personagem vai estar spawnando os cilindros, tá, galera? Infinitamente pronto para fazer as nossas duplicações com placas limpas, que é o melhor de tudo. Ok? Então, vamos voltar para o local onde a gente está, né? E pode ser qualquer oficina de tunagem. A minha é esta aqui, como sempre, tá, galera? Mas qualquer uma aí vai dar certo. Você só tem que colocar o caminhão afastado da entrada. Olha só, vou simular a compra de uma Elege para vocês verem que a oficina tem que estar completamente cheia, porque a gente tem que tomar o alerta para substituir, ok? Então deixem completamente cheia e o nosso carro que a gente vai duplicar tem que estar em uma outra garagem. Vou entrar dentro do meu caminhão e vou retirar um Elege, um veículo que a gente vai estar perdendo. A placa deste Elege vai passar para aquele veículo que a gente vai duplicar. Vamos explodir, continuando a mesma tônica do glitch antigo. Vou ligar para o Lester para tirar a polícia aqui. E em seguida, vamos ligar para o mecânico e solicitar o veículo que vocês querem duplicar. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço, mas pode ser qualquer veículo de maior valor lá da Arena ou da Benes, tá, galera? É os carros mais recomendados aí. O meu está aqui na Spanish, então eu solicito o meu Ice, tá? Já está aqui e o meu tem uma placa zerada, mas não precisa, tá, galera? É só para mostrar que vai pegar a placa daquele Elege que a gente acabou de explodir. É simples,
tá? É mais fácil do que o antigo, tá, galera? O que, que a gente tem que fazer? Basta chegar ali na entrada da oficina de tunagem, tomar o alerta de substituição, cancelar e afastar rapidamente. Olha só, vou acelerar até a porta, vou tomar o alerta. Vamos lá. Tomei o alerta, cancelo e afasto, tá? Pode acontecer de dar um alerta logo depois? Pode. Aí é só repetir, galera, não tem problema. Olha só, deu alerta, cancelem e afastem-se, ok? É isso, só isso, tá? Agora a gente vai chegar na traseira do caminhão. Olha só, galera, vamos chegar na traseira do caminhão. Assim que der a tela preta, a gente aperta o PS ou o menu do Xbox aí e vamos aguardar aqui em torno de 10 segundos. Assim que passar os 10 segundos, tá, galera, a gente vai clicar para voltar para o jogo, tá? Então vamos lá, olha só. Ok? Já deu aqui os 10 segundos, então eu volto para o jogo e BAM! Estamos dentro do caminhão. Abro a porta do motorista, chego aqui, ó, na quininha, viro para frente e vamos até o presidente do motoclube ou chefe e vamos administrar aqui o estilo. Olha só, venho aqui, estilo, uma seta para direita, uma para esquerda e o personagem vai spawnar os cilindros infinitamente. Não precisa ser muito, é só mesmo para a gente estar bloqueando a porta do motorista e a porta também do passageiro. Olha só, aqui eu acho que tá legal, vamos lá, tá legal. Vamos para outra porta, aqui assim, e novamente setinha da direita, setinha da esquerda, até que o personagem spawne os cilindros. Feito isso, a gente vai vir até a porta de saída, onde nos dá a opção de sair, ok? Bem aqui, ó. E vamos apertar triângulo e X ao mesmo tempo para quem é do PS4 e PS5, Y, X e A para quem é do Xbox. Olha só a bugada que vai dar na tela, galera. Parece que dá um zoom. Chego aqui fora e BAM! Pegou a placa daquele elege que a gente acabara de explodir. Duplicando com placas limpas, mais fácil, mais rápido e muito top. Para salvar, basta chegar na traseira do com, apareceu setinha da direita, coloque setinha da direita, tá, galera? E a gente já estará dentro do caminhão com o veículo completamente salvo. Quer fazer uma nova duplicação? Então chame um novo elege de qualquer garagem ou uma Fágio, não importa. Substitua por este ICE e repita todo o processo quantas vezes vocês quiserem, duplicando com placas limpas. Então, like no vídeo, se inscreva-se, ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. É, venha para o nosso Discord, tá, galera? Estamos crescendo cada vez mais, com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha, peça ajuda e não se esqueçam jamais de retribuir a ajuda que vocês receberem, ok? É, tá aí, galera. Vídeo top, novinho em folha para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.